Certinho, se não tá, se tem algum babado lá, eu troco. Aí eu solto ele pra medir a carga dele, né? Você tá carregando direitinho, tá? E o amplificador de áudio, tá bom, Neto? Um sinal de áudio, tá ficando legal, tá tudo bonitinho, não tem distorção. Aí eu vou indo pra trás. Aí que eu vou achando lá, defeito eu vou trocando. Aí quando eu chego no final, tá tudo bom. Então eu não troco tudo, não. Ah, isso aí duro até 150 anos, né? Mais, né? Ah, você vê aqui, eu comprei um A4 que eu já fazia, acho que não sei quantos anos que tava parado, hein? O cara ficou aí um mês aí no Mercado Livre oferecendo aí. Ah, e eu pulo babana. Aí eu... Observatório Nacional, 16 horas, 59 minutos, 40 segundos. Observatório Nacional, 16 horas, 59 minutos, 50 segundos. Observatório Nacional. 유의세계였습니다. 이란이 경호하는 시리아 민병대 시설을 25일 공습했다고 미 국방부가 밝혔습니다. 존 커비 미 국방부 대변인은 조 바이든 대통령이 다른 이란에서 발생한 로켓 공격에 대응해 공습을 명령했다고 말했습니다. 커비 대변인은 바이든 대통령은 미국인과 연합... semana que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau. ZYK779, ondas curtas 9.820 kHz em 31 metros. Rádio 9 de julho, AM 1.600 kHz. Uma emissora católica da Fundação Metropolitana Paulista, São Paulo, Brasil. Missionária do Brasil, transmitindo o Velho de Cristo.
tout le monde de bord, c'est vendredi, bon week-end à la Lua. Bienvenue dans ce projet super fast, super smooth, super rapide. Nous allons décoller, nous allons voyager, nous allons planer ensemble, nous allons déguster de la bonne musique. El corte que les preparan ustedes plantea lo que será un máximo de 3.000 trabajadores, un plan que la empresa va a presentar mañana a los sindicatos. Se trata del mayor ajuste de su historia y afectará a su empresa matriz, es decir, a los grandes almacenes, también impartar o esperen. La compañía pretende recortar así el 3% de plantilla del grupo en la que trabajan cerca de 80.000 empleados. Así es, las 9 en Canarias, nuevo repaso de la información aquí de 24 horas, tiempo de análisis, son selecciones que van más... Alo, ahora As he finished, applause echoed across the General Assembly. The Nigerian President, Muhammadu Buhari, has warned the kidnappers of more than 300 schoolgirls that his government won't give in to blackmail. Please believe the girl. 40 metros, chama geral. Portugal, Yucatan 2, América, Oceania, Uruguai, 40 metros. Olá, 40, chama geral 40, Portugal e o Catan 2, América, Oceania, Uruguai, Papa Yankee 2, América, Oceania, Uruguai, 40 metros, sintoniza. Você está tentando falar com 807? É a diversão nossa. Se não tivesse esse problema, não teria graça nenhum, né? Não teria nenhuma graça ficar aqui. Do retorno de áudio, né? Pode até ser de retorno de RF, né? Eu não percebi. Tá bom, eu percebi uma pequena distorçãozinha, mas depois que você mexeu aí no volume aí, ficou bom. Então não esquenta a cabeça, não. Tá bom, Zé, que tá jogando a coisa aí, viu? E, então é isso aí. Dá uma boa tarde, dona Lúcia. Obrigado aí pelo QSO. Amanhã cedo eu não apareço. Amanhã é dia de faxina aqui em casa, hein? Aí eu e a dona Lenice vamos faxinar a casa aqui, fazer um rango, vou ficar por aqui mesmo, tá bom, Zé? Então, um abraço aí pra você, dá um abraço pra dona Lúcia, um abraço pros corujas aí, Nelson, o Marco Antônio, o Vanderlei, né, o pessoal que fica na coruja aí. Um abraço a todos aí, tá bom, gente? Tá isso, seu Zé Carlos, obrigado pelo QSO. E até quanto anos mais tarde aparecer do que aqui lá nos 80, né? Aqui nos 40 é só edição especial, só aparece edição extraordinária. Tá bom, Zé? Um abraço pra você. Obrigado aí pelo QSO. PY2, Sierra, Índia Lima, Bonfim Paulista, aqui, Muzambelo 2, PY2, Rádio Velho.